atacante Ederson está de volta. Fruto da formação do clube, já trouxe muitas alegrias para o torcedor rubro-negro. E aí, torcedor rubro-negro, eu sou o Ederson, estou de volta e muito feliz. E estou satisfeito de estar voltando à minha casa. Muito feliz por estar de volta. Suas expectativas são as melhores. A expectativa é muito boa. Espero voltar bem. Estou muito feliz, estou muito motivado. E pode esperar muito empenho da minha parte dentro de campo. E em nome de Jesus, eu vou fazer muitos gols também. Em 2013, o atacante foi um dos artilheiros da Copa do Brasil e liderou isolado a artilharia do Brasileirão com 21 gols. Olha, fui muito feliz jogando naquele ano pelo Atlético, em 2013, quando fiz bastante gols naquele ano, 21 gols. Depois que os brasileiros, ninguém fez mais 21 gols no campeonato. Então foi uma marca muito, muito importante para mim, para minha carreira. E esse brasileiro, eu espero tá bem, fazendo um gol também, ajudar a minha equipe a chegar longe no Brasileiro, a conquistar mais uma vaga para a Libertadores, a brigar por título. Ederson também ajudou o Furacão a conquistar uma vaga na quarta Libertadores da história do clube. E agora terá a chance de reforçar o elenco para as oitavas de final desta edição. É sim, disputamos, sabemos que é muita dificuldade. Nesse ano agora já conseguimos para a oitava e espero, se o professor optar em me inscrever no campeonato também, de estar participando e estar ajudando. Sabemos que vai ser muito difícil as oitavas de finais, mas temos plenas condições de classificarmos para as quartas e chegarmos à final. Revelado pelas categorias de formação do clube, Ederson elogia a valorização da formação de atletas e também de cidadãos. Olha, o trabalho da formação do Atlético sempre foi de primeira qualidade. Desde que eu cheguei em 2007, fui tratado muito bem aqui, aprendi a ser um bom jogador e também fora de campo a ser um grande homem. Eu acho que isso é mais importante. E o Atlético está de parabéns, sempre priorizando a base, sempre priorizando a formação. Está colocando bastante jogadores jovens para jogar. E como eu falei, estou muito satisfeito de estar voltando para a minha casa, onde eu comecei tudo. Espero ser feliz novamente.